Ela fugiu! Ela fugiu! E agora? Pensa, pensa. Não, não, pode deixar. Sim, sim, e eu vou resolver isso, tá bom? Não, não, pode ficar tudo claro. Tá bom então, tchau. Ai, se Deus quiser, eu vou conseguir o dinheiro do remédio da minha filha. Ei, quem é você? O que você tá fazendo aqui? Sai do meu carro agora! Por favor, só me escuta. Eu preciso muito de sua ajuda, por favor. Olha, eu não sei quem você é. Eu tenho uma entrevista muito importante hoje. Eu não posso faltar. Sai do meu carro agora, por favor. Nossa, por favor, eu tô correndo perigo muito grande. Você, por favor, eu preciso desse emprego, senão eu não vou conseguir comprar os remédios da minha filha. Por favor, sai do carro. Eu só tenho um homem me seguindo e ele quer me machucar. Por favor, me ajuda. Você tá falando daquele carro ali que tá atrás? É ele sim, por favor. Tá, tudo bem. Eu vou ver o que eu posso fazer. Deus, ai meu Deus. Você tá bem aí atrás? Nossa, pra onde você me trouxe? Caramba, cadê essa mulher? Olha, você disse que precisava da minha ajuda. Essa aqui é minha casa, você tá a salvo, tá bom? Pode confiar em mim. Tá, mas depois tem como você me levar pra minha casa?
casa. Tem sim. Só espera a poeira baixar, tá bom? Você deve ver minha casa, viu? Muito obrigada. Por nada. Mas a sua casa é bonita, hein? Obrigada, viu? Olha só. Tia, eu consegui te agradecer por tudo que você tá fazendo por mim, viu? Pai, entra. Eu vou te dar uma continha de dinheiro. Não, não precisa não. Sério mesmo. O importante é ter te ajudado. Eu sinto muito por você ter perdido a sua entrevista. É, eu realmente precisava. A minha filha é um bebê de colo, então tenho que comprar os remédios dela. Mas o mais importante é que eu salvei uma vida. E outras entrevistas virão. Muito obrigada, de verdade. Mas de verdade, eu queria muito pagar pra você. Porque afinal de contas, você perdeu sua entrevista. Não, realmente não precisa. Deus vai me compensar de outra forma. Então me diz pelo menos o seu nome. João Vitor, prazer te conhecer. Daniesse, prazer é todo meu. Olha só, eu preciso ir, tá? Minha esposa tá me esperando. Tá bom, João Vitor. Obrigada, viu? Obrigada mesmo. Doutor, tem que haver um jeito de eu salvar minha filha. Doutor, eu sou desempregado. É, minha mulher, ela lava, ela passa, ela faz qualquer coisa pra ganhar um dinheirinho. Olha, eu entendo. O negócio é que a cirurgia pra uma criança dessa idade é muito delicada. Então, é mais caro. Então, mas eu não tenho a menor condição de pagar. Deve haver algum jeito. Não tem como uma forma de parcelar esse valor. Eu posso até trabalhar aqui, fazendo qualquer coisa. Só que tem que haver um jeito. Não, você não precisa fazer nada. A cirurgia do seu filho já tá até paga. Eu tava te informando que é uma cirurgia delicada e muito cara. Peraí, está paga? Como assim paga? Então, de acordo com os dados aqui, uma mulher chamada Daniessa fez o pagamento. Daniessa? Eu não conheço nenhuma mulher chamada Daniessa. Você conhece alguém com esse nome? Não, eu não conheço. Quer dizer então que você se esqueceu de mim, Vitor? Sou eu, a mulher que você salvou a vida. Daniessa, é você? Então foi você que pagou a cirurgia da minha filha? Nada mais justo te recompensar. Você salvou a minha vida. E pela sua bondade, você também não aceitou o dinheiro que eu queria te dar. Então eu achei que o mínimo que eu podia fazer era salvar sua filha. Afinal de contas, se não fosse você, eu acho que nem que eu estaria. Eu te falei que não precisava, eu fiz de coração. Amor, só aceita. A gente precisa muito. Sua mulher tem razão, só aceita. Porque afinal de contas, aquele dia você também perdeu a sua entrevista. Nossa, muito obrigado, mas eu posso te dar um abraço pra recompensar? Pode ser, mas eu tenho um pedido pra fazer. Claro, e o que seria? Eu quero ser a madrinha do seu neném. Claro, nada mais do que justo.